Eles querem matar Antónia. Eu estou numa guerra interminável com a Antónia. Eu e toda a gente. Antónia Poderosa. Vou buscar a minha arma. Antónia Impiedosa. Nesta história não há vilões. Há pessoas que têm coragem para fazer aquilo que tem de ser feito. Antónia Vidal. Nós podemos esperar o pior. Se uma cara estiver lá, quem o vai abater sou eu. O mundo dela. Aida! Vai mudar para sempre. Aida! Santa Bárbara. Esta semana, na TVI.